E lá vem o Santos, até então o líder. Uma motivação que eu tenho hoje na minha equipe é buscar a conquista de campeonato. Não existe motivação maior do que essa. Mas é bom tomar cuidado, Vanderlei, para não ser atropelado pelo Botafogo, de técnico novo. Bonamigo chegou ao Botafogo dizendo que queria 100% de aproveitamento aqui no Caio Martins. E a estreia em casa não poderia ter sido mais feliz. 2 a 0 Botafogo. Gols de João Carlos e Jorginho Paulista. Jogadores que estavam barrados. E Bonamigo trouxe de volta ao time assim que assumiu. O Botafogo só não deixou a zona de rebaixamento porque o Paysandu também venceu.